No final do primeiro período, eu fiquei com a clara sensação de que seria importante divulgar e partilhar o trabalho que os alunos têm desenvolvido no que diz respeito à organização dos cadernos diários. E neste caso, refiro-me em concreto ao trabalho dos cadernos diários em suporte digital. O trabalho é feito com recurso às ferramentas do Office. A intenção a médio longo prazo será utilizar, recorrer às ferramentas disponíveis online, mas não é possível ainda, em situação de sala de aula, garantir o acesso à internet de forma estável para todos os alunos. E assim opta-se por sugerir este trabalho. Já houve em anos anteriores, já houve duas alunas que desenvolveram no terceiro período os cadernos diários recorrendo a ferramentas online. Mas num registro muito semelhante àquilo que é feito aqui, com as pastas. Por isso, e para já, o trabalho é feito de facto com recurso às pastas e aos documentos disponíveis pelo Office. Então, tenho, como se pode ver aqui, em todas as turmas são quatro, há vários alunos que utilizam já o suporte digital, quer seja para a organização total do caderno diário, quer seja para a apresentação de documentos como o passaporte à leitura e a identificação, que são aspectos que devem constar do seu caderno diário. Eu selecionei alguns cadernos diários para mostrar aos colegas no princípio do segundo período, a fim de motivar, dar ideias. Escolhi-os, os critérios foram excelência quanto a mim, quer na organização, quer na apresentação. E o facto de revelarem, quer num aspecto, quer noutro, índices grandes de autonomia e responsabilidade. Vou começar pelo caderno diário de Inês Cordeiro, do oitavo B. Portanto, a estrutura do caderno, como vão ver, os aspectos que estão identificados são muito semelhantes. No princípio do ano letivo é-lhes dado um documento a partir do qual eles devem organizar o caderno diário, portanto, são indicados os aspectos que têm de constar e a partir daí depois têm a criatividade e a liberdade totais para poderem organizar de acordo com a forma que para eles é melhor. Portanto, Inês, nós podemos consultar o caderno diário assim, abrindo pasta a pasta, não é? Em cada pasta teríamos vários aspectos, etc. No entanto, devemos recorrer ao índice e depois, com o recurso às hiperligações, ter acesso a todos os outros aspectos do caderno diário. E a Inês apresenta-nos assim esta estrutura. Portanto, temos aqui a identificação, o passaporte à leitura e os sumários, serão os três pontos fortes do caderno diário. Depois, quase como se uma subdivisão deste primeiro bloco, temos o estudo do texto, estudo gramático, que por sua vez também se subdivide, cada uma destes aspectos, e ainda a finalizar os planos. Temos aqui, por exemplo, o tal documento da organização do caderno diário que eu vou mostrar. Todos os alunos tiveram acesso a este documento. Fosse em papel, organizassem o caderno diário em papel digital. Portanto, foi-lhes dada terá um documento, é referência para a organização do caderno diário, cá estão os vários aspectos que o caderno diário deve ter.
serão, vá, ditos obrigatórios, mas depois, claro, a partir daí eles podem criar. Por exemplo, em relação ao arquivo, porque há trabalho, mesmo para os que têm o suporte digital, há trabalho de ser feito em papel, por exemplo, os testes, propostas de escrita. Os alunos que têm digital terão duas opções: ou digitalizam esses documentos e os arquivam aqui, digitalizados, ou então têm à parte um arquivo em suporte digital, desculpem, em suporte papel, que é também avaliado. Eles terão que informar qual é o registro, se é suporte digital, se é suporte papel. No caso da Inês, ela tem um arquivo em suporte papel, que foi também avaliado, foi avaliado. Portanto, opta por não digitalizar os documentos em papel. Ora, esta será a parte final do trabalho. Voltamos agora aqui ao início, só para ter uma ideia do. Eu a identificação não a vou mostrar porque há muitas fotos. A Inês utiliza imagens dela, dos amigos, dos colegas, dos familiares, e portanto não vou salvaguardar a privacidade. E então vou passar aqui ao passaporte da leitura, que é um registro, todos também têm de ter no seu caderno diário, onde devem registar as leituras que fazem ao longo do ano. Portanto, é um documento cuja estrutura pode ser criada no princípio do ano letivo. Claramente a Inês prepara-se aqui para ter o primeiro, segundo, terceiro período no mesmo documento. Portanto, houve trabalho nesta escolha, nestes critérios de escolha de como é que iria estruturar o seu passaporte, e agora até o final do ano pode manter esta estrutura, não é? Enriquecendo apenas com as suas leituras. Nos sumários, curiosamente, tenho sentido ao longo dos anos, desde que fazem o caderno digital, que há, particularmente naqueles alunos são dedicados e são responsáveis, há um cuidado muito particular na personalização dos sumários. Vejam, não vou mostrar os sumários das aulas todas do primeiro período, mas só por 3 ou 4 slides que mostro, é visível o trabalho que esta aluna teve na apresentação, não é? E o cuidado e o pormenor a que ela vai, portanto, revela muita, muita dedicação ao trabalho que está a desenvolver e gosto também, não é? Escolhas, as formas, todo o trabalho. Muito, muito interessante observar isso. Não é a única, é algo que é comum a vários alunos. Depois, recordando aqui então, a parte de trabalho propriamente dita, não é? De sala de aula, que é computado por estudo individual, temos aqui, portanto, o trabalho está desenvolvido a partir de sequências. Tudo isto, toda a organização que vamos agora observar, e eu daqui a bocado vou mostrar como as outras colegas fizeram, para de facto ficar bem claro que existem diferenças, existe um tronco comum, mas depois cada um gere este espaço à sua vontade, de acordo com a sua metodologia, que está a começar a criar, não é? É-lhes dado no início de cada sequência o plano, com a indicação dos conteúdos, dos objetivos e a forma como esse estudo vai ser efetuado. Geralmente é sempre por atividades, as várias atividades subdividem-se em tarefas. E depois há alunos, por exemplo, que introduzem aqui no próprio documento onde está a sequência, introduzem o desenvolvimento dessas várias atividades. Há outros, como é o caso da Inês, que juntam a este documento as atividades e os recursos à parte, né? Atividades que são desenvolvidas e depois os recursos que são dados para eles poderem desenvolver algumas atividades. Estão a ver, portanto, atividade 1, 2 e 3 tem a ver com aquele plano. E há alunos que aquilo que aqui registam, eu posso abrir a primeira, portanto era uma atividade de compreensão de um texto. Há alunos que
optam por responder no próprio, portanto, têm apenas aqui um documento e optam por responder aqui. Em inglês, organiza-se desta forma. Mais à frente, depois iremos ver como é que fazem outros alunos. E isto passa-se quer no que diz respeito ao estudo do texto, quer no que diz respeito ao estudo da gramática. Portanto, temos isto ainda só constou aqui o trabalho desenvolvido no primeiro período e que foram precisamente 3 a 4 aulas com revisões de alguns conteúdos que eram importantes ou foram considerados importantes. Ora, vamos passar. Vamos passar para o caderno de outra aluna, o da Leonor, é uma aluna do oitavo ano. Portanto, também a partir aqui do índice, aqui a Leonor apresentou o índice de forma diferente. Sempre em relação ao arquivo, ela diz mesmo que, no que diz respeito ao arquivo, existem alguns aspectos. Podemos ver aqui a apresentação das leituras, eles quando fazem a apresentação da leitura dos livros que leem durante o projeto Ler, Lazer e Aprender, têm que fazer com a apresentação de um slide ou de um filme de promoção da leitura do livro que vão apresentar. Isto no oitavo ano, no sétimo ano, é só apresentado o slide. No caso da Leonor, ela tem só isso no arquivo, o resto do arquivo, que é em papel, encontra-se em suporte de papel. Portanto, essa informação é aqui dada e facilita ao professor, neste caso facilita a mim, a avaliação do caderno diário. Vamos mostrar aqui a apresentação, o passaporte à leitura da Leonor, que apesar de diferente do da outra colega, existem aspectos que são comuns, o tal tronco comum, não é? Então, Leonor, por exemplo, além dos elementos paratextuais, ela apresenta aqui um excerto do livro, não é obrigatório neste trabalho, tem que fazer isso na apresentação da leitura no passaporte, não é necessário, mas a Leonor fê-lo, portanto, enriquece o seu trabalho. A identificação da Leonor, ela está publicada no blog dos trabalhos dos alunos e, portanto, é um texto. A Leonor apresenta-se de uma forma muito interessante. Portanto, há um narrador que conta a história desta personagem, da Leonor. Ela termina com um post-script dizer que volta depois do Natal. Esperemos que sim, porque é sempre bom ouvir as histórias da Leonor. E depois temos também os sumários. Aqui num registro diferente. Temos sempre a escolha do mesmo slide como fundo, portanto, diferente do trabalho que vimos anteriormente. O texto começa na organização. Aqui vemos a identificação da pasta com as atividades. Vamos agora ver o Castro, aqui há também. Daqui temos a pasta onde estão registrados matéria. Há de facto uma estrutura aqui se mantém, mas depois existe a tal personalização, que é do próprio aluno. Madalena escolhe uma frase retirada do texto para enriquecer o seu passaporte. Suponho estas completamente diferente, mas também, mas excelente. O texto, talvez. A gramática. Temos aqui a pasta das propostas que foram sendo feitas. O arquivo, a Madalena também opta por ter um arquivo de papel dos trabalhos de auto. Dos trabalhos em papel.
autoavaliação, que é uma grelha onde são registados a própria autoavaliação atendendo a parâmetros que foram definidos pelos próprios, claro, seguindo diretrizes do professor, mas definidos pela própria turma no início do ano letivo. E depois as tais oficinas de escrita, que neste caso falta aqui um documento, que é o da descrição, mas creio que está na pasta da escrita e que deveria estar aqui. Depois temos, por fim, vamos ver, falar, mostrar aqui o caderno da Margarida Pinheiro, também do 8º B. Temos os sumários. Também a escolha das imagens para distinguirmos vários aspectos, vários registros. Não vou mostrar a identificação pelos mesmos motivos. Existem muitas imagens da própria dos amigos. Depois o passaporte da leitura, novamente uma estrutura que provavelmente se vai manter e que varia apenas no que diz respeito ao livro, os planos, vamos buscar os critérios, matrizes, todo o material que é dado, disponibilizado nesse sentido, o estudo do texto, cá temos, divisão, o plano, as atividades, os recursos, esta estrutura é semelhante à de Inês, que é natural. Elas trabalham juntas, são da mesma turma e trabalham muitas vezes juntas. Temos cá, lá está, semelhanças. Trabalho das oficinas, que foram um trabalho de publicidade, um trabalho de parceria com a Educação Musical. E o trabalho de resumo, e falta aqui o da descrição também. Estará aqui, exatamente. Também era possível. E pronto. Eu agora acabei por ver ali, em vez de ir aqui ao índice, mas por aqui é mais fácil observar, ter uma ideia geral do trabalho. Cá temos novamente a autoavaliação. E pronto, parece-me que se fica com uma visão geral, pelo menos, do trabalho que é desenvolvido. Eu poderia mostrar praticamente quase todos os trabalhos em suporte digital, porque mesmo aqueles que não terão tanta qualidade do ponto de vista da criatividade, da originalidade e até da organização, quase todos são trabalhos onde é muito fácil, por um lado, perceber o que é que está a faltar e, por outro, perceber onde é que está o mérito, onde é que está a melhoria, como é que o aluno se organiza, como é que ele funciona. E se consegue aceder rapidamente à informação que tem no caderno diário. É muito fácil verificar isso através deste tipo de trabalho. Este trabalho é realizado no âmbito da disciplina Língua Portuguesa, na Escola Doutor João das Regras, do agrupamento Dom Lourenço Vicente da Lourinhã. Estamos no ano letivo de 2011-2012 e trabalho envolve os alunos das turmas, neste caso os que foram mostrados são os alunos das turmas do 8º A e do 8º B, ainda que também haja já alguns alunos do 7º ano, 7º A e B, a desenvolver o caderno diário em suporte digital. Obrigada pela atenção.